se você já sabe. Brota na 17 pra matar nossa vontade. Brota na 17 pra matar nossa vontade. Pega o endereço no zap, joga no Google Map. E você já sabe, e você já sabe. Brota na 17 pra matar nossa vontade. Brota na 17 pra matar nossa vontade. Mas a novinha de São Paulo gosta dos moleques zica. Viu o menor de Glock e já... Ah, esse...